Alô, meu amigo, alô, minha amiga, você ligadinho no programa do seu amigo Tileone para todo o estado de Minas Gerais, no canal aberto e todas as parabólicas digitais de todo o Brasil. Estou aqui hoje no escritório central do Carnal Fenas, 18 anos de sucesso, 18 anos de muita alegria. E você é o nosso convidado. E tá todo mundo esperando. Gente, a festa vai ser linda. E hoje no programa você começa a curtir a festa. Quinta-feira dessa semana começa, claro, a grande festa. Para começar, confere comigo a belíssima programação do Carnal Fenas. Tileone Produções apresenta a maior micareta do Brasil, Carnal Fenas. Dia 31 de outubro, Munhoz e Mariano. Agora eu fiquei gostoso. Agora eu fiquei gostoso. E Tomate. Uma mentira e o tempo fechou. Se eu errei, amor, desculpe, por favor. Dia 1º de novembro, Ivete Sangalo. Ah, esse menino, hein? Na boquinha do cheiro. Cucu da, se você tem que vai imaginar. Cláudia Leite. Tô sorrindo à toa. Vem que tá na hora de dançar. Dançar. Etuca Fernandes. É fugaz, não olhe pra trás. Não devemos nada a ninguém. Sou escravo do meu querer. Dia 2 de novembro, Chiclete com Banana. Sou praieiro, sou guerreiro. Tô solteiro, quero mais que. 8794. Vitamina, esse som bate no porte, vai subir adrenalina na galera aí. Vem chegando que a dança tá rolando, o movimento é 8794, que uma vai perder. E Asa de Águia. Vamos dançar, a nossa festa vai rolar. Venha que é bom, é pura emoção. Dia 3 de novembro, Fernanda e Sorocaba. Não demora, amor, não sabe que cê tá bebendo. Pode vir com tudo, que hoje eu tô um veneno. E a Zorra. Tudo certo, é massa ter você aqui por perto. Carnal Fenas, 18 anos fazendo a sua festa. Mais informações, entre no site www.carnalfenas.com.br. Meu amigo, minha amiga, você ligado no nosso programa para todo o estado de Minas e para todo o Brasil, aqui pela Band. Hoje, aqui no gabinete do prefeito municipal, Maurílio Peloso, aqui da cidade de Alfenas. Uma pessoa muito carismática, uma pessoa realmente que recebeu com todo carinho a nossa equipe. Prefeito, prazer recebê-lo aqui em nosso programa. Exatamente, Lone, é uma satisfação recebê-los aqui na sala do prefeito, não é? E agora nós a preparamos sobre o nosso Carnal Fenas, que começa a semana que vem, não é? Prefeito, me conta uma coisa, agora aproveitando o ensejo, eu quero parabenizá-lo, essa equipe maravilhosa recebeu a gente com todo carinho. Qual é a satisfação do prefeito nesse período inicial de mandato? Não vamos entrar no mérito da questão, mas sabemos das dificuldades, né, que você enfrentou, está enfrentando, numa cidade tão próxima como Alfenas. Eu te respondo que eu digo que eu sou o cara mais feliz de Alfenas, por ter virado prefeito de Alfenas. Não é? Estamos dedicando a nossa vida para a nossa prefeitura. Então, a vontade nossa é tanta de prestar bons serviços para a população, não é? Estamos trabalhando para isto. Tivemos uma dificuldade, não é? Mas estamos superando essa dificuldade e a gente tem certeza que o ano de 2014 será mais fácil, menos custoso que o ano de 2013. Não é? Então, a vontade nossa é de realmente prestar serviço para a nossa população. Muito bem, Carnal Fenas, 18 anos. Alegria. Festa alegria. Espetacular, porque vai ter uma junção da Ivete e Claudinha, primeira vez juntas no país, em Alfenas. E aí, prefeito, 18 anos, Carnal Fenas, então, que alegria. Essa informação sua, né, dessas duas estrelas, né, se juntarem no mesmo palco, é uma coisa inédita no Brasil. Parabéns para
o nosso pessoal do Carnal Fenas, né? E para nós, alfenenses, os foliões, as pessoas que estiverem aqui, né, terão essa felicidade de ver essas duas grandes estrelas no mesmo palco. É uma felicidade, uma alegria. Prefeito, aproveita o nosso programa, a tela da Band, e convido o Brasil para poder vir aqui na sua cidade. Sim, olha, nós já temos uma felicidade. Fazer um comercialzinho de Alfenas, viu, Tinone? Então, Alfenas, a nossa vocação é educação e saúde, ou saúde e educação. Então, nós já temos duas universidades. A nossa Universidade Federal Unifal completa 100 anos, agora em abril do ano que vem, para centenário. E nós já temos a nossa Unifenas, que esses meninos que promovem o Carnal Fenas vieram para Alfenas em função da Unifenas, e por aqui eles ficaram. E promoveram, criaram essa bela festa que é o Carnal Fenas, né? Então a nossa cidade, uma cidade de 77 mil habitantes, terá a partir do ano que vem a felicidade de ter dois cursos de medicina. Um curso de medicina na nossa fundação, na nossa benfeitora Unifenas, que a partir de março do ano que vem, a nossa Unifal, a nossa federal, também com curso de medicina. Então, apenas uma cidade de 77 mil habitantes ter a felicidade de ter dois cursos de medicina. Então, realmente, nós somos educação e saúde. Prefeito, obrigado, sucesso, espero voltar em outras oportunidades e parabéns pela sua administração. E fechando aqui do lado do prefeito, eu quero convidar você de todo o Brasil para vir para cá, uma cidade bonita, hospitaleira, uma infraestrutura maravilhosa, um povo acolhedor, tudo aquilo que você precisa para passar momentos agradáveis e, claro, uma belíssima gastronomia, tudo isso reunido num só lugar. Alfenas, Canal Alfenas, cobertura total aqui do seu amigo Tileone, pela Band, claro. Em Alfenas, você pode contar com o Chalé Quilanchão. Desde 1985, fazendo o melhor lanche da cidade. Só no Chalé Quilanchão, você encontra muito mais qualidade, variedade, higiene e ótimos preços. Na hora de pedir o seu sanduíche, é Chalé Quilanchão, Praça Fausto Monteiro, ao lado do Colégio Coronel José Bento, de frente à antiga rodoviária. Disque Lanche, 3292-5852, em Alfenas. Meu amigo, minha amiga, você ligado no programa, tô aqui na sala do Vitor. Vitor, um dos diretores, né, fundadores dessa festa linda, Carnal Fenas. Agora já não é mais criança, 18 anos. Prazer recebê-lo aqui no nosso programa. Prazer todo nosso, né, de receber você aqui. A gente acompanha bem seu programa. Programa espetacular aí que vai para toda Minas Gerais. E é isso, completamos 18 anos, né? Chegamos no ponto da maioridade, como fala, né? É um evento que cada ano que passa a gente tenta entender a forma com que ele se movimenta, né? Ele é um evento que todo ano a gente inova, né? Buscamos novos conteúdos, né? E novas tendências para que o evento cada ano seja diferente. E tu me conta uma coisa, primeira vez, Cláudia Leite e Ivete Sangalo no mesmo local do evento. Como é que é isso para vocês conseguir essa façanha que nunca houve? Verdade, essa busca não começou esse ano, né? Cada ano que passava a gente sentia necessidade de estar colocando esse tipo de conteúdo que a gente falou mais cedo, que é justamente buscar novidades, né? O mercado hoje precisa muito disso. Então a gente falou, vamos fazer nos 18 anos coisas inéditas. Uma delas é conseguir juntar as duas maiores grandes estrelas da música brasileira, né? Tanto Ivete Sangalo quanto Cláudia Leite. E conseguir as duas no mesmo dia, algo que só aconteceu uma única vez, que foi num programa da Rede Globo, que elas conseguiram cantar juntos. E a gente falou, bom, a gente precisa também levar isso para dentro da nossa festa. Eu acho que o público da nossa festa merece ter um encontro desse. E acho que foi isso que a gente buscou e conseguir não foi muito fácil não, mas a gente deu nossos pulos aí e agora tá aí, chegando o grande dia e o encontro das musas. Esse programa especial, que é um sábado antes da grande festa, quinta-feira agora começa a festa. Programação linda, você vai ter o sertanejo e tem um dos dias também que você vai ter o Asa e o Chiclete, que também é uma coisa sensacional. É uma coisa também inédita, né? É tudo que a gente falou sobre os 18 anos, da gente estar buscando
da gente estar querendo trazer novos conteúdos. Conseguir o Chiclete e o Asa juntos foi a mesma coisa de conseguir a Ivete e a Cláudia, né? Não por problemas nenhum, não tem, mas por compatibilidade mesmo de agenda, né? Você conseguir ter exclusividade de um artista naquela data, conseguir casar direitinho é muito difícil. Mas realmente o dia do Chiclete do Asa ainda tem um fator maior, que é a despedida do Bel, né? O Bel vai estar, todo mundo acompanhou aí, que ele vai estar saindo do Chiclete com Banana. É uma banda que nos acompanha dentro do Carnal Fenas há 14 anos, né? É o nosso carro-chefe e esse ano vai ser pra gente uma despedida muito bacana, porque vai ser a última vez que o Chiclete com Banana, com o Bel Marques, vai passar dentro da nossa festa. E eu acho que vai ser não só um momento especial pra gente, mas pro artista, mas pra todos que vão estar lá, né? Vai ser um show muito emocionante. A gente tá, sim, na expectativa realmente de uma coisa maravilhosa. Fico muito feliz, desejo para você muita sorte, para o seu irmão. Baianos, formou em Alfenas, começou a primeira festa e agora não é só Alfenas, é bom nós lembrarmos que vocês coordenam outros eventos, né? É, a gente atua em algumas cidades com alguns parceiros, né, aqui na região do sul de Minas, como Poços, como Pouso Alegre, alguns eventos em Varginha também. É, a base aqui em Alfenas, o escritório nosso, né, fica aqui o ano inteiro, né, daqui a gente faz todas as estratégias certas para estar atuando e levando interatividade e bons eventos para todo o público do sul de Minas. Lembrando que em breve nós estaremos mostrando aí a programação do Lavras, viu, gente? Lavras, todo mundo achou que não ia ficar sem nada e a galera aqui do Carnal Fenas preparou alguma coisa especial para vocês. Desejo muita sorte e agora a sua mensagem para todo o Brasil, para convidar a galera que quinta-feira começa. Como é que está essa expectativa? Muitos ingressos vendidos? Como é que está? É, 18 anos é uma data muito importante, então a gente está aí com uma venda muito expressiva, muito boa, né? É, estamos entrando na reta final, vamos ter dias aí esgotados, né? É, quinta-feira a gente vai ter o Munhoz Mariano com Tomate, né? Que é uma casadinha muito boa. Sexta-feira nós vamos ter Ivete, Cláudia Leite e Tuca Fernandes também nesse dia, né? Levando a galera aí até altas horas. Vamos ter no sábado, que é o feriado nacional, Chiclete com Banana, Asa de Águia e a banda 8794. E fechando a festa no domingo, Fernando Sorocaba Elétrico, que é uma outra coisa inédita, nunca fez trio elétrico aqui na região, junto com a banda Azorra, que é uma das queridas aí do evento por levar até altas horas e até muito tarde o show. Sucesso, vamos encontrar lá, se Deus quiser. Vou ter o prazer de estar lá fazendo a cobertura no camarote, que o Brasil vai conhecer um pouquinho do trabalho profissional. Porque realmente, gente, não é só uma festa, não é fazer uma festa. Envolve anos de trabalho, envolve muita gente, responsabilidade. E lembrando, é advogado, é formado e ele faz, o irmão dele, a equipe toda, a melhor festa indoor do Brasil. Estou muito feliz de fazer parte dessa festa. Obrigado e muito sucesso. Obrigado a vocês, obrigado a todos os espectadores aí do programa. E venham todos pra cá curtir uma festa bacana. Em Alfenas, você pode contar com o Chalé Quilanchão. Desde 1985, fazendo o melhor lanche da cidade. Só no Chalé Quilanchão você encontra muito mais qualidade, variedade, higiene e ótimos preços. Na hora de pedir o seu sanduíche, é Chalé Quilanchão, Praça Fausto Monteiro, ao lado do Colégio Coronel José Bento, de frente à antiga rodoviária. Disque Lanche, 3292-5852, em Alfenas. Meu amigo, minha amiga, você ligadinho no programa do seu amigo Tileone. Estamos aqui na Capcase, um sucesso nacional aqui em Alfenas para todo o Brasil. Ao meu lado, Rodolfo Souza, diretor-presidente, fundador da empresa, uma pessoa que pensa muito longe. Prazer recebê-lo aqui em nosso programa. Prazer é todo meu, Tileone. Rodolfo, conta pra gente um pouquinho da história da sua empresa, como é que começou e hoje, graças a Deus, atendendo todo o Brasil. Bom, a Capcase é uma empresa que surgiu de um hobby, né? Eu sou músico também, tenho uma banda,
que até hoje a banda já tem mais de 15 anos, essa banda. Em meados de 2000, eu comecei a procurar case para o meu equipamento, né? Para uso próprio e tal. E com a dificuldade de achar no mercado, quando achava o valor era muito alto, como todo músico acaba começando a carreira com pouco recurso, eu acabei por optar por fazer o meu próprio case. Né? E eu comecei a desenvolver, descobrir, pesquisar com marceneiros, amigos e parentes, alguma instrução, eu produzi meu primeiro case. Fabricado totalmente artesanal, sem muitas peças, bem artesanal. E surgiram amigos interessados nesses produtos. Poxa, Rodolfo, faz um case para mim? Eu falei, traz aí um material que eu faço para você. E isso com o longo do tempo foi surgindo alguns pedidos e eu cheguei, opa, eu acho que eu vou comercializar isso aí, né? Mas numa brincadeira, um hobby que era uma brincadeira que acabou virando uma profissão. Basicamente é isso, né? E aí comecei a produzir e eu vendi o meu primeiro case, que é muito legal, para Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Um case de R$99 para pedais, eu não esqueço nunca quando eu fiz a minha primeira venda, que foi muito satisfatório para mim. Só curiosidade de apresentador, o primeiro case, você guardou? Não. Só curiosidade, viu? O primeiro artesanal, não, né? Não. O primeiro case, ele foi vendido junto com o instrumento que eu tinha. E até hoje eu busco por esse case. Não poderia falar agora, porque senão ele vai, claro, ele vai valorizar. Mas eu conto qual... Eu não conto qual é o case, claro, né? Claro. Mas, muito bem. Me conta uma coisa. Hoje a empresa fabrica quantos tipos de produtos? Qual que é o mix? Na verdade, a Cap Case hoje é uma fábrica direcionada à distribuição em rede nacional. Tá? Então a gente atende todos os tipos de lojas e diversos segmentos na linha musical, tanto como médico, odontológico. Então é um leque aberto. Algum equipamento que precise de case, de proteção para transporte, a Cap Case tem capacidade de produzir esse produto sob medida. Né? Então a gente não tem uma linha de quantidade de produtos produzidos. Né? Tendo o produto, precisou, a Cap Case resolve. Exatamente. Qualquer tipo de equipamento, a Cap Case tem capacidade de fazer o projeto e executar e entregar com precisão para o cliente. Né? Agora, última feira, Cap Case foi um sucesso da música, muitos pedidos. A gente participa todos os anos, né, da Feira da Música, que é a Expo Music. Deste ano, no caso, como todo ano, é um sucesso muito legal. Os artistas nossos estão presentes na feira, dá autógrafo para o público, atende o público de pertinho. É uma experiência legal que a gente mostra os nossos produtos de perto para quem não teve a oportunidade de conhecer. Tem contato físico, tem contato comigo, então é um relacionamento muito direto. A feira é muito interessante por esse contato direto com o cliente. Falando nos artistas exclusivos hoje, o qual você é parceiro, cita pra gente eles aí, comenta um pouquinho de cada um. Bom, a gente tem parceiros que acompanham a gente há um longo tempo, como por exemplo Pepeu Gomes, né, já tá com a gente há mais de 5 anos, o Landau, que é aqui da cidade, que é um artista que tá com a gente desde o começo da empresa, Felipe Andreoli, que é um baixista do Angra, Maurício Leite, um dos maiores bateristas do Brasil e do mundo. Thiago Mineiro, que é uma revelação do meio das teclas. O grupo Tijuana, que já está com a gente há um bom tempo. E entre outros artistas que a gente já patrocina há um bom tempo, de não tanto fenômeno, mas que está surgindo aí no mercado. Né? Deixa o telefone, contato e principalmente os lojistas de todo o Brasil que está nesse momento nos assistindo e que gostaria de ser parceiro da Cap Case. Exatamente. O contato da Cap Case pode acessar diretamente pelo site, que é www.capcase.com.br. E o telefone para DDD 35-3291-6096. E olha, quero parabenizar, estou encantado de ver meu amigo Reginaldo, toda a nossa edição está mostrando aí esses equipamentos excelentes. E você não perca a oportunidade, não deixe o seu equipamento, que às vezes tem um valor muito alto, né, Rodolfo? E às vezes a pessoa deixa esbarrar, e lugar de bom equipamento é num bom case. Exatamente, eu costumo dizer sempre que o seguro do seu equipamento
é um bom case. E isso a gente tem para oferecer. Outras oportunidades, vai estar comigo aqui batendo um papo e fazendo novidades, dando informações para o músico, para o lojista, estar com o seu produto na prateleira. Com certeza, precisando, entre em contato conosco, tira dúvidas, informações, projetos, sob medida e qualquer tipo de equipamento, né, Leone? Muito bem, obrigado, meu amigo Rodolfo. Tá aí uma simpatia de pessoa, nele eu abraço toda a equipe. Capcase, sucesso absoluto, está com a gente agora. Na semana que vem, nós estaremos aqui em Alfenas, fazendo toda a cobertura do Carnal Alfenas e, claro, patrocinado por essa empresa extraordinária. Pensou em case, não tenha dúvida. Essa marca o brasileiro já conhece. Capcase é sucesso. Confere aí as imagens, depois você vai conferir muito mais aqui no nosso programa. Meu amigo, minha amiga, estou aqui na loja Estilo Móveis, a melhor loja de móveis e eletrodomésticos aqui da nossa querida cidade de Alfenas. Um prazer muito grande conhecer as duas lojas, o atendimento, a qualidade e, acima de tudo, o menor preço que eu já tive o prazer de acompanhar. Impressionante, uma loja nota 10. Está conosco a partir da semana que vem, patrocinando a nossa cobertura do Carnal Alfenas. Quem conta um pouco mais dessa loja para mim é o Carlão, pessoa da melhor qualidade, né? Com certeza entende de preço, qualidade. Meu amigo Carlão, prazer recebê-lo aqui em nosso programa. Prazer é todo nosso também. Uma satisfação receber você na nossa loja aqui. Você já foi conhecer a outra também. A gente está muito feliz com a sua presença aqui. Muito bem. A Luísa faz um preço especial e você ali, firme, como é que é esse preço, essa diferença dos demais concorrentes? A Estilo Móveis, o grande diferencial nosso hoje é a questão, a qualidade, o atendimento e principalmente a questão da entrega, montagem, que a gente consegue fazer um prazo curto, rápido e realmente tem conseguido conquistar bastante clientes na região aí. A gente está muito feliz com todo esse trabalho que está sendo feito nessas duas lojas. Muito bem, são duas lojas para atender você com todo carinho. Vindo aqui em Alfenas, você de Alfenas, vem para cá. Preço baixo, qualidade, bom atendimento. Fala com o Carlão, com a turma toda dele. E aquele gerente bacana lá da loja de cima, como é que ele chama? É o William, nosso grande amigo William. Está aí para nos ajudar na nossa segunda loja no centro da cidade. Não só ele, mas toda a equipe. A gente tem 15 funcionários trabalhando com a gente. Tem a parte de propaganda também. É uma equipe preparada para realmente vir aqui nas duas lojas nossas para ser o melhor atendimento possível. Eu já prometi, agora ao vivo, no dia do feirão, conta com o Tileone que eu vou estar aqui, fechado? É, promessa é dívida. Aí, bacana. Olha, meu amigo, minha amiga, vem pra cá. Eu tô falando Estilo Móveis, a loja que o Tileone garante. O menor preço, o melhor prazo, condições e muito mais. Aqui você é muito bem atendido. Percorrendo a loja, encontrei um grande amigo, um grande profissional da área de comunicação. Então, Carlos T7, um prazer recebê-lo, um dos maiores narradores esportivos do interior de Minas Gerais. Amigo do Tileone, já narrou gol meu profissional e com certeza um prazer recebê-lo aqui em nosso programa. Um abraço para você, Tileone, é alegria toda minha da gente poder rever aqueles tempos bons do futebol. E eu estou muito feliz de te ver, te rever, né? Nessa alegria que é a amizade acima de tudo. E é uma satisfação imensa de ter você aqui na nossa loja Estilo Móveis, que é a loja realmente que faz a diferença em Alfenas, e ter essa, matar a saudade um pouquinho, né, Tileone? João, eu falo que narrador esportivo, ele tem que passar emoção. E você é um dos poucos que levava emoção, carinho e narrava o lance. Como é que é isso? Quantos anos de profissão? Ah, hoje eu entero 30 anos de rádio, né? A gente já fizemos agora em 90, 30 anos de rádio. E você falou muito bem, é emoção, né? E a gente não cria nada, a gente não planeja nada, vem na hora, né? Emoção mesmo, lance. A torcida, ela faz parte da vida da gente e o próprio futebol dentro de campo. O futebol tem que ser bom para você realmente ter a emoção, ter o que passar para o rádio. Porque o rádio tem essa magia de florear, de criar, de mostrar o que é o futebol. E a gente, são narradores, são poucos que têm de ter essa emoção. E eu tive essa felicidade de ter esse dom de narrar futebol. Engraçado, gente, que nós estávamos batendo um papo e ele me perguntou, porque nós, há muitos anos, nós não nos falávamos, né? E com certeza eu fiz um elogio até sem a identificação dele. Eu quero dizer que realmente vocês conhecem a personalidade do Tileone
quando é pra elogiar, quando eu gosto, eu faço questão mesmo. E tinha alguns bordões, né? Que você falava no decorrer do jogo. Lembra um deles aí pra gente, pô? É, por exemplo, lá no 88 era no Minas, né? Força, Verdão, vai pra frente que eu preciso quebrar tudo. Então a gente falava isso, é do Verdão, vem pro jogo que eu quero ver, o Verdão vai quebrar tudo. Olha, não quero lembrar tempos ruins não, hein, gente? Não quero não. Mas teve aquela narração também que o Minas participou da primeira divisão, você tava lá e infelizmente desceu, mas foi o representante oficial da primeira divisão do Sul de Minas. É, o Minas, ele teve naquela primeira divisão, o Atlético teve Boa Esperança, foi uma goleada, inclusive o Renato, ele fez 4 gols em 5 minutos e entrou para a história do futebol. Foi uma participação nesse dia do Minas de Boa Esperança, qual a gente tem muita saudade, manda um grande abraço para Boa Esperança, mas foi uma parte negra da história do futebol de Boa Esperança. Mas falando também da grande seleção do MEC, que nós não podemos esquecer, que deu muita alegria para Boa Esperança. A 88, a equipe subiu para a primeira divisão e eu estava lá juntamente com o Zé do Carmo, o Zezinho, o Antônio Romeu, a gente fazia parte da equipe da Rádio Serra, da Boa Esperança, da cidade de Boa Esperança. É certo, sucesso, que Deus te abençoe e continue essa figura sensacional. E agora fala do seu programa aqui em Alfenas. Ah, eu estou aqui todas as manhãs na Rádio Pinheirinho FM, é uma rádio comunitária, estou das 8 às 11, onde a gente realmente está de perto com o público, tocamos de tudo um pouquinho e nós já vamos aí para 4 anos aqui no ar também, com muito sucesso, graças a Deus, sempre respeitando o público, como você faz, né? Muito bem, amigo, é isso aí. O tempo pode passar, às vezes o mundo dá muita volta, mas tudo que você planta, você colhe. E com certeza hoje colhendo um amigo, mais uma vez, essa grande amizade, esse grande respeito. Plante, porque amanhã você vai colher grandes e bons amigos no futuro. Meu amigo, minha amiga, alguns dias voltando para a grande festa do Carnal Fenas, ao meu lado o presidente da Associação Comercial e Industrial da cidade de Alfenas, Francisco Rodrigues da Cunha Neto, professor Chico, vereador, prazer conhecer. De nome eu já ouvi falar, prazer conhecê-lo pessoalmente. O prazer é todo meu, né, de ter você aqui na nossa cidade, fazendo uma cobertura do maior evento, né, de Alfenas e o maior micareta indoor do Brasil. Maravilha, como você é um presidente da associação, como você vê essa economia desses dias do Carnal Fenas? Olha, para a gente da Associação Comercial, isso é de grande importância, né? Visto que movimenta todo o comércio, toda a cadeia, né, produtiva do comércio é movimentada. Né? Seja restaurantes, hotéis, né, prestadores de serviço, taxistas. Então, nós temos assim, né, a gama de produtos e serviços que nós estamos oferecendo. Né? Todos os nossos visitantes vão encontrar e da melhor maneira possível, sendo muito bem atendido, muito bem servido. Tenho certeza, vai ser nota 10. Maravilha, Chico. Uma sua mensagem para todos os nossos telespectadores, para o pessoal que está vindo para cá de toda parte do Brasil. E faço o convite para conhecer a nossa querida Alfenas. Com certeza, né? Para a gente é um prazer receber toda essa população que vem, né? Então eu gostaria de convidar dos 4 cantos do país, né? Todas as pessoas que gostam da boa música, que gostam do bom show, de um bom carnaval, tá certo? Uma boa micareta, né? Que venham para Alfenas, né? Para estar com a gente aqui e sentir também, sabe, Leone? Todo o carinho que os alfenenses oferecem, né? Porque é um pessoal hospitaleiro, uma pessoa que sabe receber bem. Então, estão todos convidados, venham para Alfenas. Com certeza vocês vão curtir 4 dias, né, de muita festa e muita paz. Muito obrigado. Esse é o nosso amigo Chico, já falamos com o prefeito, já falamos com todo o pessoal do Carnal Fenas. Falta você, vem para cá, Carnal Fenas, 18 anos. A maior festa de Minas Gerais e um exemplo para todo o Brasil. Alfenas te espera de braços abertos. Agora eu fiquei gostoso. Agora eu fiquei gostoso. Uma mentira e o tempo fechou. Se eu errei, amor, desculpe, por favor. Esse menino, hein? Dá um pouquinho na bochecha. Cucu da cá, cucu da cá. Se você tem que vai imaginar. Sorrindo à toa, vem que tá na hora de dançar, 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 dançar. Não olhe pra trás, não devemos nada a ninguém. Sou escravo do meu querer. Sou praieiro, sou guerreiro.
forte, vai subir adrenalina na galera, aí. Vem chegando que a dança tá rolando, o movimento é 8, 7, 9, 4, que mais vai impedir.